Começamos um novo dia desta terça-feira. Fico muito feliz com a sua companhia aqui conosco e a gente já vai direto ali para São Paulo, para a frente do Hospital Sírio-Libanês, onde o presidente Lula foi internado às pressas nesta madrugada aqui na capital paulista. Ele sentiu fortes dores na cabeça, acabou passando por uma cirurgia às pressas. Quem tem todos os detalhes é a Gabriela Milanese. Gabriela, agora sim com calma. Ótimo dia para você. O que já sabemos dessa cirurgia do presidente Lula? Oi, Renan, muito bom dia para você, bom dia para quem nos acompanha em casa aqui na tela da CNN. Olha, a gente lembra primeiro que no dia 19 de outubro, o presidente Lula teve uma queda em casa e bateu a cabeça. Agora, então, ele começou a sentir um incômodo, algumas dores. Então, foi até o Hospital Sírio-Libanês em Brasília para fazer alguns exames. A ressonância detectou, então, uma hemorragia intracraniana. E ele foi transferido aqui para o Sírio-Libanês de São Paulo, às pressas na noite de ontem, por onde passou por uma cirurgia. O que o boletim médico diz é o seguinte, que ele está bem, está internado num leito de UTI, que a cirurgia ocorreu sem intercorrências. Ele segue estável e internado aqui no Hospital Sírio-Libanês. A queda de Lula resultou em 5 pontos na cabeça, lá no dia 19 de outubro. E agora, então, ele precisou vir até o hospital, vir até São Paulo às pressas para realizar essa cirurgia que deveria conter, então, essa hemorragia. O que a gente tem até o momento é que o estado dele de saúde é estável, ele está na UTI, é claro, depois de uma cirurgia, mas às 9 horas da manhã vai ocorrer uma entrevista coletiva aqui no Sírio-Libanês e aí sim a gente vai ter um boletim atualizado sobre esse caso. Aí é lógico, a gente vai falar tudo aqui na tela da CNN, Renan. E Gabriela, aproveito a sua presença aqui conosco em frente ao Hospital Sírio-Libanês. A gente percebe aqui esses gradis, pessoal, para quem não conhece ali do lado do hospital, quando temos alguma autoridade internada, normalmente eles reservam esse espaço para a imprensa. E aí eu te aproveito e te pergunto, Gabriela, com relação à movimentação, temos vários colegas de imprensa, aliás, assessores entrando e saindo, deu para acompanhar a chegada, por exemplo, de algum aliado do presidente Lula ou ainda não? Ainda não, Renan. Vou pedir para o nosso cinegrafista, Reinaldo Macedo, dar uma mostrada aqui para a gente. Tem os gradis e o pessoal da imprensa está aqui mesmo acompanhando, é claro, como eu disse, vai ter uma coletiva às 9. O que deu para perceber quando a gente chegou era uma equipe de segurança aqui na porta do hospital, mas sobre aliados ou não de Lula, ainda não deu para ver nenhuma movimentação, até porque é muito cedo, essa notícia veio hoje pela manhã, né, do estado de saúde dele, pode ser que aliados venham aqui durante o dia, mas a gente lembra que ele está internado em um leito de UTI e que o passo para entrar lá não deve ser assim tão fácil, né? Ele está num leito de UTI até o momento, talvez se durante o dia for encaminhado para um quarto, seja mais fácil esse acesso de outras pessoas e de visitantes aqui no hospital, Renan.